Hoje é o aniversário da terrível tragédia que ocorreu no Monte Washington. Xerife local Annie Klein, encarregada das investigações. Obrigada por me receber. De atualizar nossos ouvintes sobre o caso Hannah e Beth Washington, as gêmeas desaparecidas. Bem, um ano atrás, durante a noite, as garotas Washington deixaram a segurança do chalé de seus pais e saíram em uma nevasca. Descartam ação criminosa? Oficialmente, não. Tem um indivíduo que consideramos como um possível suspeito, mas sua localidade atualmente é desconhecida. Ele tem uma história interessante com a família Washington. Ele os avisou que não deveriam continuar o projeto de construção, que a terra era sagrada para seus ancestrais. Sabe, ainda há um sanatório no monte. Ele poderia estar escondido lá? Meus oficiais procuraram pelas terras. Se as garotas sozinhas não poderiam ter ido tão longe. Parece que aquele monte traz à tona eventos trágicos. Mais do que imagina, Marty. Obrigado por estar aqui, Annie. Nossas preces estão com a família Washington esta noite, neste aniversário do desaparecimento misterioso de Hannah e Beth Washington. Tá, olá, amigos e fãs. Tá, vamos fazer isso de novo. Beleza. Bom, olá, amigos e fãs. É pra lá de incrível ter vocês todos de volta este ano. Primeiro preciso dizer que estou super empolgado para receber todos os meus amigos para o refúgio anual de inverno em Blackwood. Tá! Então, me deem, sabe, um momento pra falar sobre um assunto muito chato agora. Eu sei que todos vocês estão provavelmente preocupados comigo, e eu sei que vai ser difícil para todos nós voltar lá depois do que aconteceu ano passado. Mas eu só queria que todos soubessem que é muito importante para mim que a gente faça isso. E eu sei que seria muito importante para Hannah e Beth que ainda estivéssemos juntos, pensando nelas. Eu realmente quero passar um tempo legal com cada um de vocês e compartilhar alguns momentos que nunca iremos esquecer. Será em nome das minhas irmãs. Vocês entendem? Ótimo. Então, a gente vai se divertir que nem atores pornô, que tal? E fazer dessa viagem uma experiência inesquecível, tá legal? Isso! Alguém aí? Jesus, deixa pra lá.
Pequenininho. Tá com fome? Hã? Ah, droga. Ei. Tá tudo bem. Assim, vem. Ah, droga. Ei. Tá tudo bem. Assim, vem. Ei, tá tudo bem. Assim, vem. Fofinho. Legal. Uau, grafite até aqui em cima. Chris, você tá aqui? Sua mala tá aqui, cadê você? Você não tá na mala, né? Opa, o que temos aqui? Aham! Olha só quem é! Curiosa. Chris! Você me assustou. Ah, desculpa, você é minha secretária? Tava tocando. Legal, bem, obrigado por avisar. Pode deixar comigo. Encontrei uma coisa incrível. O quê? Não vou contar. Precisa ver. Vamos, por aqui. Onde? Logo aqui. Vai te impressionar. Ai, cara, olha isso. Legal. Acha que rola uma visita dos mais procurados da América? Parece que alguém achou que sim. Aham. Bem radical, né? É! Se liga! Olha essas belezinhas. Belezinhas não é bem a palavra certa. E por que isso tá aqui?
Como assim? O que um campo de tiro tá fazendo na base de um chalé de esqui? Cara, você já conheceu o pai do Josh? Sim. Ele acha que é um caçador famoso e tal. Quer tentar? Ah, vai em frente, caçador. Tá bom. Aí vai. Uau, belo tiro, pistoleiro. Isso aí, eu sou mal. Eu sou muito mal. Vou ignorar, pois foi um caso claro de sorte de principiante. Acho que não, garota. Bom, qualquer um conseguiria acertar uma garrafa enorme dessas de tão perto. Mosca! O que tá fazendo? Como pôde fazer isso? Chris, isso foi horrível! O quê? Aquele bichinho tava vivo uns 10 segundos atrás! Ah, fala sério, esquilos são só ratos com rabos peludos! Não acredito que você fez isso! Ah! Ai, meu Deus, o que é isso? Tira isso daqui! Cruzes, você tá bem? Essa montanha já tá me assustando! Ei, olha, o teleférico tá vindo, é a nossa carona! Cara, é definitivamente bem estranho voltar aqui após um ano. É, juro que na hora que eu cheguei aqui, tudo voltou na minha cabeça. Ué, que estranho. Tá trancada. É, Josh queria ela trancada pra ninguém entrar. Ele disse isso? Pra quem não entrar? Não sei. Disse que encontraram pessoas dormindo na estação. Assustador. Por favor. Ai, que cavaleiro. Achei que o teleférico estava perto. Temos que esperar? Agora eu vejo sentido em passar o tempo no campo de tiro. Quanto tempo isso vai levar? Que lugar maluco pra montar uma casa, mesmo sendo muito rico. Eles não são tão ricos. Só compraram uma montanha. Hã? Finalmente, você vem? É, bem, eu ia ficar por aqui, te dar um cochilo, mas ok. Igual festa de formatura. Aí vamos nós. Isso, a aventura começa. Ai, espero que seja a coisa certa a fazer. O quê? Ah, você sabe. Reunir todo mundo no aniversário. Josh parecia bem animado de fazer alguma coisa juntos, não parecia? É, ele parecia sim.
Eu nunca vi ele tão empolgado com alguma coisa desde sempre. Bom, bom. É difícil saber o que se passa com ele. Eu estava preocupada. Não, não. Foi uma boa ideia. Espero que todo mundo pense o mesmo. Estamos aqui, né? Obrigada pelo papo, cara. Quer saber? Vamos parar de falar do que aconteceu e curtir a viagem. Ah, quer saber? Você tá certo. Sabe como nos conhecemos? Não. Ok, terceira série. O Josh sentava no fundão e eu na frente. Um não sabia que o outro existia. Mas o moleque sentado ao lado do Josh começou a puxar o sutiã da garota na frente dele. Então o professor mandou ele pra frente, onde eu me sentava. Ok. E aí eu fui pro fundão. E do lado do Josh. Foi assim. E viramos amigos. Até hoje. Feitos um pro outro. Se não fosse pela James Seaman ter entrado na puberdade 3 anos antes da hora e naquele dia ter usado um sutiã à mostra, quem sabe você poderia estar nesse teleférico sozinha agora, ou falando com outra pessoa. Bam! Efeito borboleta. Hora dos cumprimentos. Que foi isso? Jess, ei! Jessica, aqui! Vocês estão tendo algum ataque esquisito? Estamos presos nessa coisa. Dá pra nos ajudar a sair? Por favor. Ah, meu Deus! Achei que a gente já era. Mais 10 minutos ali e eu comeria minha própria perna. Ai, que doentio, Chris. Olha, eu até tenho bastante carne. Puro músculo aqui embaixo. É, tá certo. Ei, Chris! É só o que a Sam me ensinou. Os pensamentos privados dos outros são meu parque de diversões. Não seja idiota. Nossa Senhora! Parece que alguém tá interessada no nosso grande amigo e representante da sala, Michael Monroe. Chris. E que tipo de coisa erótica e quente a nossa Jessica deve estar imaginando? Que será? Mike e Anne terminaram. Nós estamos juntos. Uau, drama. Não mesmo. Bem simples, na verdade. Anne tá fora, eu dentro. Ah. Tá certo, então vamos para o chalé logo. Tô cansado de toda essa natureza e tal. Vocês vão na frente. Vou só esperar aqui um pouco. Ver quem mais está vindo. Quer dizer o Mike? Quê? Quer dizer, sei lá, quem vier. Sam? Viu essa paisagem? Tipo, que demais. Às vezes eu esqueço de parar e aproveitar. Sério, eles não podiam ter construído o chalé logo do lado do teleférico? Não sei se seria tão bonito assim. Sim, entende? E onde tá o carregador quando precisa de um?